coisas que vêm de Deus. Todos querem um dia estar com Ele, mas não querem conhecê-lo e amá-lo. Muitos dizem: eu acredito em Deus, mas não fazem nada por Ele. As pessoas mandam piadas por e-mail e umas passam para as outras em uma velocidade luz. Mas quando a mensagem é sobre Deus, as pessoas pensam duas vezes antes de compartilhar com as outras. Dizem a todo momento: qual time que você torce? Qual carro que você mais gosta? Qual a sua banda preferida? A sua música predileta? Mas pensam duas vezes antes de dizerem: sou de Cristo e amo a Deus. Tentam ser invisível. Será que quando você acabar de ouvir essa mensagem, você terá coragem de mandar a um amigo? Não está seguro do que as pessoas pensarão sobre você se você enviar? Falar sobre Jesus Cristo não é um assunto que as pessoas querem ouvir. Somente querem a Jesus. Quando estão em grandes apuros, então pense: não temos outro caminho a não ser o caminho de Deus. Se você é uma pessoa que crê em Deus e o ama, então envie essa mensagem para várias pessoas o máximo que você puder. Porque se fosse uma música, eu teria certeza que você no mesmo momento estaria compartilhando com seus amigos. Que Deus te abençoe abundantemente o teu dia. Seja feliz. Jesus te ama. E eu também.